ética nicômaco por aristóteles tradução de leonel valandro e gerd bonhein da versão inglesa de w d ross nova cultural canal le Conde livro VI como dissemos anteriormente que se deve preferir o meio termo e não o excesso ou a falta e que meio-termo é determinado pelos ditames da reta Razão, vamos discutir agora a natureza destes ditames. Em todas as disposições de caráter que mencionamos, assim como em todos os demais assuntos, há uma meta que visa o homem orientado pela razão, ora intensificando, ora relaxando a sua atividade. E há um padrão que determina os estados medianos que dizemos serem os meios-termos entre o excesso e a falta. E que estão em consonância com a reta razão. Mas, assim dita a coisa, embora verdadeira, não é de modo algum evidente. Pois, não só aqui, como em todas as outras ocupações que são objetos de conhecimento, é correto afirmar que não devemos esforçar-nos nem relaxar nossos esforços em demasia, nem demasiadamente pouco, mas em grau mediano e conforme dita a reta razão. Entretanto, se um homem possuísse apenas esse conhecimento, não saberia mais nada. Por exemplo, não saberíamos que espécies de medicamento aplicar ao seu corpo se alguém dissesse, todos aqueles que a arte médica prescreve e que estão de acordo com a prática de quem possui a arte. É necessário, pois, com respeito às disposições da alma, não só que se faça essa declaração verdadeira, mas também que se defina o que sejam a justa regra e o padrão que a determina. Dividimos as virtudes da alma, dizendo que algumas são virtudes de caráter e outras de intelecto. Agora que acabamos de discutir em detalhes virtudes morais, exponhamos nosso ponto de vista relativo às outras da maneira que segue, começando por fazer algumas observações a respeito da alma. Dissemos anteriormente que esta tem duas partes. A que concebe uma regra ou princípio racional e a privada da razão. Façamos uma distinção simples no interior da primeira, admitindo que sejam duas as partes que, que conceberam um princípio racional. Uma pela qual contemplamos as coisas, cujas causas determinantes são invariáveis, e outra pela qual contemplamos as coisas variáveis. Porque, quando dois objetos diferem em espécie, as partes da alma que correspondem a cada um deles também diferem em espécie. Visto ser por uma certa semelhança e afinidade com os seus objetos que elas os conhecem. Chamemos científica a uma dessas partes e calculativa a outra, pois o mesmo são deliberar e calcular. Mas ninguém delibera sobre o invariável. Por conseguinte, a calculativa é uma parte de faculdade que concebe um princípio racional. Devemos assim investigar qual seja o melhor estado de cada uma dessas duas partes, pois nele reside a virtude de cada uma. A virtude, é uma coi... a virtude de uma coisa é relativa ao seu funcionamento apropriado. Ora, na alma existem três coisas que controlam a ação e a verdade, que são sensação, Razão e desejo. Destas três, sensação, razão e desejo, a sensação não é princípio de nenhuma ação, bem o mostra o fato de os animais inferiores possuírem sensação, mas não participarem da ação. A afirmação e a negação no raciocínio correspondem, no desejo, ao buscar e ao fugir, de modo que, Sendo a virtude moral uma disposição de caráter relacionada com a escolha, e sendo a escolha um desejo deliberado, tanto deve ser verdadeiro o raciocínio como reto o desejo para que a escolha seja acertada. E o segundo deve buscar exatamente o que afirma o primeiro. Ora, esta espécie de intelecto e de verdade é prática. Quanto ao intelecto contemplativo, e não prático nem produtivo, o bom e o mau estado são, respectivamente, a verdade e a falsidade, pois essa é a obra de toda a parte racional. Mas da parte prática e intelectual, o bom estado é a concordância da verdade com o reto desejo. A origem da ação, sua causa eficiente, não final, é a escolha, e a da escolha é o desejo e o raciocínio com um fim em vista. Eis aí porque a escolha não pode existir nem sem razão e intelecto, nem sem uma disposição moral, pois a boa ação e o seu contrário não podem existir sem uma combinação do intelecto e do caráter. O intelecto em si mesmo, porém, não move coisa alguma. Só pode fazê-lo o intelecto prático que visa a um fim qualquer. E isto vale também para o intelecto produtivo. Já que todo aquele que produz alguma coisa o faz com um fim em vista. E a coisa produzida não é um fim no sentido absoluto, mas apenas um fim dentro de uma relação particular. E o fim de uma operação particular. Só o que se pratica é um fim restrito, pois a boa ação é um fim ao qual visa o desejo. Portanto, a escolha ou é raciocínio desiderativo. Ou desejo raciocinativo. E a origem de uma ação dessa espécie é um homem. Deve-se observar que nenhuma coisa passada é objeto de escolha. Por exemplo, ninguém escolhe ter saqueado Troia, porque ninguém delibera a respeito do passado, mas só a respeito do que está para acontecer, e pode ser de outra forma, enquanto o que é passado não pode deixar de haver ocorrido. Por isso, Agatão tinha razão em dizer: abre aspas, Pois somente isto é ao próprio Deus vedado, o fazer não sucedido o que uma vez aconteceu. Fecha aspas. Como acabamos de ver, a obra de ambas as partes intelectuais é a verdade. Logo, as virtudes de ambas serão aquelas disposições segundo as quais cada uma delas alcançará a verdade em sumo grau. Conhecemos, pois, pelo princípio, discutindo mais uma vez essas disposições, desse por estabelecido que as disposições em virtude das quais a alma possui a verdade, quer afirmando quer negando, são em número de cinco: a arte, o conhecimento científico, a sabedoria prática, a sabedoria filosófica e a razão intuitiva. Não incluímos o juízo e a opinião porque estes podem enganar-se. Mais uma vez, a arte, o conhecimento científico, a sabedoria prática, a sabedoria filosófica e a razão intuitiva. Não incluímos o juízo e a opinião porque estes podem enganar-se. Ora, o que seja o conhecimento científico, se quisermos exprimir-nos com exatidão e não os guiar por meras analogias, evidencia-se pelo que segue. Todos nós supomos que aquilo que sabemos não é capaz de ser de outra forma. Quanto às coisas que podem ser de outra forma, não sabemos quando estão fora do nosso campo de observação se existem ou não existem. Por conseguinte, o objeto de conhecimento científico existe necessariamente de onde se segue que é eterno pois todas as coisas que existem, por necessidade no sentido absoluto do termo são eternas e as coisas eternas são ingênitas e imperecíveis por outro lado julga-se que toda a ciência pode ser ensinada e seu objeto aprendido e todo ensino parte do que já se conhece como sustentamos também nos analíticos com efeito o ensino procede às vezes por indução e outras vezes por silogismo ora a indução é o ponto de partida que o próprio conhecimento do universal pressupõe, enquanto o silogismo procede dos universais. Existem, assim, pontos de partida de onde procede o silogismo e que não são alcançados por este. Logo, é por indução que são adquiridos. Em suma, o conhecimento científico é um estado que nos torna capazes de demonstrar e possui as outras características limitativas que especificamos nos analíticos. Pois é quando um homem tem certa espécie de convicção, além de conhecer os pontos de partida, que possui conhecimento científico. E se estes não lhe forem mais bem conhecidos do que a conclusão, sua ciência será puramente acidental. Com isto, damos por terminada a nossa exposição do conhecimento científico. Na classe do variável incluem-se tanto coisas produzidas como coisas praticadas. Há uma diferença entre produzir e agir. Quanto à natureza de ambos, consideramos como assente o que temos dito mesmo fora de nossa escola. De sorte que a capacidade raciocinada de agir difere da capacidade raciocinada de produzir. Daí também o não se incluírem uma na outra, porque nem agir é produzir. Nem produzir é agir. Ora, como a arquitetura é uma arte, sendo essencialmente uma capacidade raciocinada de produzir, e nem existe arte alguma que não seja uma capacidade desta espécie, nem capacidade desta espécie que não seja uma arte, segue-se que a arte é idêntica a uma capacidade de produzir que envolve o reto raciocínio. Toda a arte visa a geração. E se ocupe em inventar e em considerar as maneiras de produzir alguma coisa que tanto pode ser como não ser, e cuja origem está no que produz, e não no que é produzido. Com efeito, a arte não se ocupa nem com as coisas que são ou que se geram por necessidade, nem com as que o fazem de acordo com a natureza pois essas têm sua origem em si mesmas. Diferendo, pois, o produzir e o agir, a arte deve ser uma questão de produzir e não de agir. E em certo sentido, o acaso e a arte versam sobre as mesmas coisas. Como diz Agatão, a arte ama o acaso e o acaso ama a arte. Logo, como já dissemos, a arte é uma disposição que se ocupa de produzir, envolvendo o reto raciocínio. E a carência de arte, pelo contrário, é tal disposição acompanhada de falso raciocínio. E ambas dizem respeito às coisas que podem ser diferentemente. No que tange à a sabedoria a prática, podemos dar-nos conta do que seja considerando as pessoas a quem a atribuímos. Ora, julga-se que a cunho característico de um homem dotado de sabedoria prática. O poder deliberar bem sobre o que é bom e conveniente para ele. Não sobre um aspecto particular, como por exemplo sobre as espécies de coisas que contribuem para a saúde e o vigor, mas sobre aquelas que contribuem para a vida boa em geral. Bem, o mostra o fato de atribuirmos sabedoria prática a um homem sob um aspecto particular, quando ele calculou bem, com vistas em alguma finalidade boa. Que não se inclui entre aquelas que são objeto de alguma arte. Segue-se daí que, num sentido geral, também o homem que é capaz de deliberar possui sabedoria prática. Ora, ninguém delibera sobre coisas que não podem ser de outro modo, nem sobre as que lhe é impossível fazer. Por conseguinte, como o conhecimento científico envolve demonstração, mas não há demonstração de coisas cujos primeiros princípios são variáveis. Pois todas elas poderiam ser diferentemente, e como é impossível deliberar sobre coisas que são por necessidade, a sabedoria prática não pode ser ciência nem arte. Nem ciência, porque aquilo que se pode fazer é capaz de ser diferentemente. Nem arte, porque o agir e o produzir são duas espécies diferentes de coisa. Resta, pois, a alternativa de ser ela uma capacidade verdadeira e raciocinada de agir com respeito às coisas que são boas ou más para o homem. Com efeito, ao passo que o produzir tem uma finalidade diferente de si mesmo, isso não acontece com o agir, pois que a boa ação é o seu próprio fim. Daí o atribuirmos sabedoria prática a Péricles e homens como ele. Porque percebem o que é bom para si mesmos e para os homens em geral. Pensamos que os homens dotados de tal capacidade são bons administradores de casas e de estados. E por isso mesmo damos à temperança o nome de. Não sei pronunciar isto aqui. Sabendo-se que ela preserva a nossa sabedoria, também não sei pronunciar o que está aqui. Ora, o que a temperança preserva é um juízo da espécie que descrevemos porquanto nem todo e qualquer juízo é destruído e pervertido pelos objetos agradáveis ou dolorosos não é, por exemplo, o juízo a respeito de ter ou não ter o triângulo seus ângulos iguais a dois ângulos retos, mas apenas os juízos em torno do que se há de fazer com efeito, as causas de onde se origina o que se faz consistem nos fins visados. Mas o homem que foi pervertido pelo prazer ou pela dor Perde imediatamente de vista essas causas. Não percebe mais que é a bem de tal coisa ou devido a tal coisa que deve escolher e fazer aquilo que escolhe, porque o vício anula a causa originadora da ação. A sabedoria prática deve, pois, ser uma capacidade verdadeira e raciocinada de agir com respeito aos bens humanos. Mas, por outro lado, embora na arte possa haver uma excelência, na sabedoria prática ela não existe, e em arte é preferível quem erra voluntariamente, enquanto na sabedoria prática, assim como nas outras virtudes, é exatamente o contrário que acontece. Torna-se evidente pois que a sabedoria prática é uma virtude e não uma arte. E como são duas as partes da alma que seguiam pelo raciocínio, ela deve ser a virtude de uma dessas duas, isto é, daquela parte que forma opiniões. Porque a opinião versa sobre o variável e, da mesma forma, a sabedoria prática. Sem embargo, ela é mais do que uma simples disposição racional. Mostra o fato de que tais disposições podem ser esquecidas, mas a sabedoria prática não. O conhecimento científico é um juízo sobre coisas universais e necessárias, e tanto as conclusões da demonstração como o conhecimento científico decorrem. De primeiros princípios, pois ciência subentende a apreensão de uma base racional. Assim sendo, o primeiro princípio de que decorre o que é cientificamente conhecido não pode ser objeto de ciência, nem de arte, nem de sabedoria prática. Pois o que pode ser cientificamente conhecido é passível de demonstração, enquanto a arte e a sabedoria prática versam sobre coisas variáveis. Nem são esses primeiros princípios objetos de sabedoria filosófica. Pois é característico do filósofo buscar a demonstração de certas coisas. Se, por conseguinte, as disposições da mente pelas quais possuímos a verdade e jamais nos enganamos a respeito de coisas invariáveis, ou mesmo variáveis, se tais disposições, digo, são o conhecimento científico, a sabedoria prática, a sabedoria filosófica e a razão intuitiva, e não pode tratar-se de nenhuma das três, isto é. Da sabedoria prática, do conhecimento científico ou da sabedoria filosófica, só resta uma alternativa: que seja a razão intuitiva que apreende os primeiros princípios. A sabedoria nas artes é atribuída aos seus mais perfeitos expoentes, por exemplo, a Fídias como escultor e a Policleto como retratista em pedra. E por sabedoria, aqui, não entendemos outra coisa senão a excelência na arte mas a certas pessoas consideramos sábias de modo geral e não em algum campo particular ou sob qualquer outro aspecto limitado como diz Homero no Margites abre aspas nem lavrador, nem mesmo cavador fizeram os deuses este homem nem sábio em outra coisa qualquer fecha aspas Pois é evidente que a sabedoria deve ser de todas as formas de conhecimento a mais perfeita. Pois é evidente que a sabedoria deve ser de todas as formas de conhecimento a mais perfeita. Donde se segue que o homem sábio não apenas conhecerá o que decorre dos primeiros princípios, senão que também possuirá a verdade a respeito desses princípios. Logo, a sabedoria deve ser a razão intuitiva combinada com o conhecimento científico, uma ciência dos mais elevados objetos que recebeu, por assim dizer, a perfeição que lhe é própria. Dos mais elevados objetos, dizemos nós, porque seria estranho se a arte política ou a sabedoria prática fosse o melhor dos conhecimentos, uma vez que o homem não é a melhor coisa do mundo. Ora se o que é saudável ou bom difere para os homens e os peixes, mas o que é branco ou reto é sempre o mesmo, qualquer um diria que o que é sábio é o mesmo. Mas o que é praticamente sábio varia, pois é àquele que observa bem as diversas coisas que lhe dizem respeito que atribuímos sabedoria prática e é a ele que confiaremos tais assuntos. Por isso dizemos que até alguns animais inferiores possuem sabedoria prática, isto é, aqueles que mostram possuir um certo poder de previsão no que toca à sua própria vida. É evidente, por outro lado, que a sabedoria prática e a arte política não podem ser a mesma coisa, porque se devemos chamar sabedoria filosófica à disposição mental que se ocupa com os interesses pessoais de um homem, haverá muitas sabedorias filosóficas. Não existirá uma relativa ao bem de todos os animais, assim como não existe uma arte médica para todas as coisas existentes, mas uma sabedoria filosófica diferente sobre o bem de cada espécie. E se argumentarem dizendo que o homem é o melhor dos animais, isso não faz diferença, porque há outras coisas muito mais divinas por sua natureza do que o homem. O exemplo mais conspícuo são os corpos de que foram povoados os céus. De quanto, disso se, de quanto se disse, resulta claramente que a sabedoria filosófica é um conhecimento científico combinado com a razão intuitiva, daquelas coisas que são as mais elevadas por natureza. Por isso dizemos que Anaxágoras, Tales e os homens semelhantes a eles possuem sabedoria filosófica, mas não prática, quando os vemos ignorar que lhes, o que lhes é vantajoso. E também dizemos que eles conhecem coisas notáveis, admiráveis, difíceis e divinas, mas improfícuas. Isso porque não são os bens humanos que eles procuram. A sabedoria prática, pelo contrário, versa sobre coisas humanas e coisas que podem ser objeto de deliberação, pois dizemos que essa é, acima de tudo, a obra do homem dotado de sabedoria prática deliberar bem. Mas ninguém delibera a respeito de coisas invariáveis, nem sobre coisas que não tenham uma afinidade, e essa afinidade, um bem que se possa alcançar pela ação. De modo que delibera, de modo que delibera bem, no sentido irrestrito da palavra, aquele que, baseando-se no cálculo, é capaz de visar a melhor para o homem das coisas alcançáveis pela ação pouco a sabedoria prática se ocupa apenas com universais deve também reconhecer os particulares pois ela é prática e a ação versa sobre os particulares é por isso que alguns que não sabem e especialmente os que possuem experiência são mais práticos do que outros que sabem porque se um homem soubesse que as carnes leves são digestíveis e saudáveis mas ignorasse que espécies de carne são leves esse homem não seria capaz de produzir a saúde. Poderia, pelo contrário, produzi-la, o que sabe ser saudável, a carne de galinha. Ora, a sabedoria prática diz respeito à ação. Portanto, deveríamos possuir ambas as espécies de sabedoria, ou a segunda de preferência à primeira. Mas, tanto da sabedoria prática como da filosófica, deve haver uma espécie controladora. A sabedoria política e a prática são a mesma disposição mental, mas sua essência não é a mesma. Da sabedoria que diz respeito à cidade, a sabedoria prática, que desempenha um papel controlador, é a sabedoria legislativa. Enquanto a que se relaciona com os assuntos da cidade como particulares dentro do seu universal é conhecida pela denominação geral de sabedoria política e se ocupa com a ação e a deliberação, pois um decreto é algo a ser executado sob a forma de um ato individual. Eis aí, porque só dos expoentes dessa arte se diz que tomam parte na política. Porque só eles produzem coisas, como as produzem os trabalhadores manuais. A sabedoria prática também é identificada especialmente com aquela que com aquela de suas formas que diz respeito ao próprio homem, ao indivíduo. E essa é conhecida pela denominação geral de sabedoria prática. Das outras espécies, uma é chamada administração doméstica, outra legislação. E a terceira, política. e desta última, uma parte se chama deliberativa e outra judicial. Ora, saber o que é bom para si é uma espécie de conhecimento, mas difere muito das outras espécies. E ao homem que conhece os seus interesses e com eles se ocupa, atribui-se sabedoria prática, ao passo que os políticos são considerados metediços. Daí as palavras de Eurípides, abre aspas. Mas para que dar-me ao trabalho de ser sábio, se, como parte de numeroso exército, obteria sem esforço um quinhão igual? Pois os que visam alto demais e fazem muitas coisas. Fecha aspas. Os que assim pensam buscam o seu próprio bem e acham que todos deveriam fazer o mesmo. Daí vem a opinião de que tais homens possuem sabedoria prática e, no entanto, o bem pessoal de cada um talvez não possa existir sem administração doméstica e sem alguma forma de governo. Além disso, a maneira de pôr em ordem os seus negócios não é clara e precisa ser estudada. O que se disse acima é confirmado pelo fato de que, embora os moços possam tornar-se geômetras, matemáticos e sábios em matérias que tais, não se acredita que exista um jovem dotado de sabedoria prática. O motivo é que essa espécie de sabedoria diz respeito não só aos universais, mas também aos particulares, que se tornam conhecidos pela experiência. Ora, um jovem carece de experiência. Que só o tempo pode dar. Caberia aqui também esta outra pergunta: Por que um menino pode tornar-se matemático, porém não filósofo, nem físico? É porque os objetos de, da matemática existem por abstração, enquanto os primeiros princípios das outras matérias mencionadas provêm da experiência. E também porque os jovens não têm convicção sobre estes últimos, mas contentam-se em usar a linguagem apropriada, ao passo que a essência dos objetos da matemática lhes é bastante clara. Além disso, o erro na deliberação pode versar tanto sobre o universal como sobre o particular isto é, tanto é possível ignorar que toda água pesada é má, como que esta água aqui presente é pesada. Que a sabedoria prática não se identifica com o conhecimento científico é evidente, porque ela se ocupa, como já se disse, com o um fato particular imediato, visto que a coisa a fazer é dessa natureza. Ela opõe-se, por outro lado, à razão intuitiva, que versa sobre as premissas lim limitadoras das quais não se pode dar a razão, enquanto a sabedoria prática se ocupa com o um particular imediato, que é o objeto não de conhecimento científico. Mas de percepção. E não da percepção de qualidades peculiares a um determinado sentido, mas de uma percepção semelhante àquela pela qual sabemos que a figura particular que temos diante dos olhos é um triângulo. Porque tanto nessa direção como no da premissa maior existe um limite. Mas isso é antes percepção do que sabedoria prática. Embora seja uma percepção de outra espécie, que não há das qualidades peculiares a cada sentido. Há uma diferença entre investigação e deliberação, pois esta última, deliberação, é uma investigação de uma espécie particular de coisa. Devemos apreender igualmente a natureza da excelência na deliberação. Se ela é uma forma de conhecimento científico, uma opinião, a habilidade de fazer conjecturas, ou alguma outra espécie de coisa. Não se trata de conhecimento científico, porque os homens não investigam as coisas que conhecem, ao passo que a boa deliberação é uma espécie de investigação, e quem delibera, investiga e calcula. Tampouco é a habilidade em fazer conjecturas, pois, além de implicar a ausência de raciocínio, esta é uma qualidade que opera com rapidez, ao passo que os homens deliberam longamente. E disse que a conclusão do que se deliberou deve ser posta logo em prática, mas a de deliberação deve ser lenta. Do mesmo modo, a vivacidade intelectual também difere da excelência na, na deliberação. É ela uma espécie de habilidade em conjecturar. Não se pode, por outro lado, identificar a excelência na deliberação. Com uma opinião de qualquer espécie que seja. Mas, como o homem que delibera mal comete um erro, enquanto o que de delibera bem o faz corretamente, claro está que a excelência no deliberar é uma espécie de correção, não, porém, de conhecimento ou de opinião. Com Bom. efeito, conhecimento correto é coisa que não existe, assim como não existe conhecimento errado. E a opinião correta é a verdade. Ao mesmo tempo, tudo que é objeto de opinião já se acha determinado. Mas, por outro lado, a excelência da deliberação envolve raciocínio. Resta, pois, a alternativa de que ela seja a correção do raciocínio. Com efeito, esta ainda não é asserção, mas a opinião o é, tendo já ultrapassado a fase da investigação. E o homem que delibera, quer o faça bem, quer mal, Busca alguma coisa e calcula. Mas a excelência da deliberação é certamente a deliberação correta. Por isso, devemos indagar primeiro o que seja a deliberação e qual o seu objeto. E, uma vez que existe mais de uma espécie de correção, evidentemente a excelência no deliberar não é uma espécie qualquer. Porque, primeiro, o homem incontinente e o homem mau, se forem hábeis. Alcançarão como resultado do seu cálculo o que propuseram a si mesmos, de forma que terão deliberado corretamente, mas o que terão alcançado é um grande mal para eles. Ora, ter deliberado bem é considerado uma boa coisa, pois essa é uma espécie de deliberação correta que constitui a excelência da deliberação, isto é, aquela que tende a alcançar um bem. Entretanto, segundo, é até possível alcançar o bem e chegar ao que se deve fazer mediante um silogismo falso, não, todavia, pelo meio correto, sendo falsa a premissa menor, de forma que, pouco isso é a excelência no deliberar essa disposição em virtude da qual atingimos o que devemos, se bem que não pelo meio correto. Por outro lado, o terceiro, é possível alcançá-lo por uma longa deliberação, enquanto um outro homem chega a ele rapidamente. Por conseguinte, no primeiro caso, não possuímos ainda a excelência no deliberar, que é a correção no que diz respeito ao conveniente, a correção tanto no que toca ao fim, como ao meio e ao tempo. Quarto, além disso, é possível ter deliberado bem, quer no sentido absoluto, quer com referência a um fim particular. A excelência da deliberação no sentido absoluto é pois aquilo que logra êxito em referência ao que é fim no sentido absoluto, e a excelência da de deliberação no sentido particular é a que logra um fim particular. Se pois é característico dos homens dotados de sabedoria prática o ter deliberado bem, a excelência da deliberação será a correção no que diz respeito a aquilo que conduz ao fim. De que a sabedoria prática é a apreensão verdadeira. A inteligência, da mesma forma, e a perspicácia, em virtude das quais se diz que os homens são inteligentes ou perspicazes, nem se identificam de todo com a opinião ou o conhecimento científico, pois nesse caso todos seriam homens inteligentes, nem são elas uma das ciências particulares, como a medicina. Que é a ciência da saúde, ou a geometria, que é a ciência das grandezas espaciais. Com efeito, a inteligência nem versa sobre as coisas eternas e imutáveis, nem sobre toda e qualquer coisa que venha a ser, mas apenas sobre aquelas que podem tornar-se assunto de dúvidas e deliberação. Portanto, os seus objetos são os mesmos que os da sabedoria prática. Mas inteligência e sabedoria prática não são a mesma coisa. Esta última emite ordens, visto que o seu fim é o que se deve ou não se deve fazer. A inteligência, pelo contrário, limita-se a julgar. Inteligência é o mesmo que perspicácia, e homens inteligentes o mesmo que homens perspicazes. Ora, ela não é nem posse. Nem a aquisição da sabedoria prática. Mas assim como o aprender é chamado entendimento quando significa o exercício da faculdade de conhecer, também o termo entendimento é aplicável ao exercício da faculdade de opinar com o fim de aquilatar o que outra pessoa diz sobre assuntos que constituem o objeto da sabedoria prática, e de aquilatar corretamente. Pois bem, e corretamente são a mesma coisa. E daí provém o uso do nome inteligência, em virtude do qual se diz que os homens são perspicazes, a saber, da aplicação do termo à apreensão da verdade científica, pois muitas vezes chamamos a isso entendimento. O que se chama discernimento, e em virtude do qual se diz que os homens são juízes humanos e que possuem discernimento, é a reta discriminação do equitativo. Mostra-o o fato de dizermos que o homem equitativo é, acima de tudo, um homem de discernimento humano, e de identificarmos a equidade com o discernimento humano a respeito de certos fatos. E esse discernimento é aquele que discrimina corretamente o que é equitativo, sendo o discernimento correto aquele que julga com verdade. Ora, todas as disposições que temos considerado convergem, como era de esperar, para o mesmo ponto. Pois Quando falamos de discernimento, de inteligência, de sabedoria prática e de razão intuitiva, atribuímos às mesmas pessoas a posse do discernimento, o terem alcançado a idade da razão, e os serem dotadas de inteligência e de sabedoria prática. Com efeito, todas essas faculdades giram em torno de coisas imediatas, isto é, de particulares. E ser um homem inteligente, ou de bom ou humano discernimento, Consiste em ser capaz de julgar as coisas com que se ocupa a sabedoria prática. Porquanto por as equidades são comuns a todos os homens bons em relação aos outros homens. Ora, todas as coisas que cumpre fazer incluem-se entre os particulares ou imediatos. Pois não só deve o homem dotado de sabedoria prática ter conhecimento dos fatos particulares, mas também a inteligência e o discernimento versam sobre coisas a serem feitas. E estas são coisas imediatas. A razão intuitiva, por sua vez, ocupa-se com coisas imediatas em ambos os sentidos, pois tanto os primeiros, os primeiros termos como os últimos são objetos da razão intuitiva e não do raciocínio. E a razão intuitiva, pressuposta pelas demonstrações, apreende os termos primeiros e imutáveis. Enquanto a razão intuitiva requerida pelo raciocínio prático apreende o fato último e variável, isto é, a premissa menor. E esses fatos variáveis servem como pontos de partida para a apreensão do fim, visto que chegamos aos universais pelos particulares. É mister, por conseguinte, que tenhamos percepção destes últimos, e tal percepção é a razão intuitiva. Eis aí por que tais disposições são consideradas como dotes naturais. E enquanto de ninguém se diz que é filósofo por natureza, a muitos se atribui um discernimento, inteligência e uma razão intuitiva inatos. Mostra-o a correspondência que estabelecemos entre os nossos poderes e a nossa idade, dizendo que uma determinada idade traz consigo a razão intuitiva e o discernimento. Isto implica que a causa é natural. Donde se segue que a razão intuitiva é tanto um começo como um fim, pois as demonstrações partem destes e sobre estes versam. Por isso devemos acatar, não menos que as demonstrações, os aforismos e opiniões não demonstradas de pessoas experientes e mais velhas, assim como das pessoas dotadas de sabedoria prática. Por isso devemos acatar não menos que as demonstrações, os aforismos e opiniões não demonstradas de pessoas experientes e mais velhas, assim como das pessoas dotadas de sabedoria prática. Com efeito, essas pessoas enxergam bem porque a experiência lhes deu um terceiro olho. Acabamos de demonstrar, portanto, que coisas são a sabedoria prática e a sabedoria filosófica, em que consistem uma e outra, e acrescentamos que cada uma é a virtude de uma parte diferente da alma. Mas alguém poderia perguntar de que servem essas faculdades da mente, já que, primeiro, a sabedoria filosófica não considera nenhuma das coisas que tornam um homem feliz, pois não diz respeito às coisas que se geram. E quanto à sabedoria prática? Embora trate dessas coisas, para que necessitamos dela? A sabedoria prática é a disposição da mente que se ocupa com as coisas justas, nobres e boas para o homem. Mas essas são as coisas cuja prática é característica de um homem bom. E não nos tornamos mais capazes de agir pelo fato de conhecê-las, se as virtudes são disposições de caráter, do mesmo modo que não somos mais capazes de agir pelo fato de conhecer as coisas sãs e saudáveis, não no sentido de produzirem a saúde, mas no de serem consequência dela. E, efetivamente, a simples posse da arte médica ou da ginástica. Não nos torna mais capazes de agir. Mas, segundo, se dissermos que um homem deve, sab deve possuir sabedoria prática, não para conhecer as verdades morais, mas para tornar-se bom, a sabedoria prática nenhuma utilidade terá para os que já são bons. E, por outro lado, de nada serve ela para os que não possuem virtude. Com efeito, nenhuma diferença faz que eles próprios tenham sabedoria prática, ou que obedeçam a outros que a têm. E seria suficiente dizer o que costumamos fazer com respeito à saúde. Embora desejemos gozar saúde, não nos dispomos por isso a aprender a arte da medicina. Terceiro, por outro lado, pareceria estranho que a sabedoria prática, sendo inferior à filosófica, Tivesse autoridade sobre ela, como parece implicar o fato de que a arte que produz uma coisa qualquer exerce o mando e o governo relativos a essa coisa. São estas, pois, as questões que cumpre discutir, pois até agora nos limitamos a expor as dificuldades. Antes de tudo, diremos que essas disposições de caráter devem ser dignas de escolha. Porque são as virtudes das duas partes da alma, respectivamente, e os seriam ainda que nenhuma delas produzisse o que quer que fosse. Em segundo lugar, elas de fato produzem alguma coisa, não porém como a arte médica produz saúde, mas como a saúde produz saúde. É assim que a sabedoria filosófica produz felicidade, porque, sendo ela uma parte da virtude inteira, torna um homem feliz pelo fato de estar na sua posse. E de atualizar-se. E por outro lado, a obra de um homem só é perfeita quando está de acordo com a sabedoria prática e com a virtude moral. Esta faz com que seja reto o nosso propósito, aquela com que escolhemos os devidos meios. Da quarta parte da alma, a nutritiva, não existe nenhuma virtude dessa espécie, pois não depende dela fazer ou deixar de fazer o que quer que seja. Quanto a não sermos mais capazes de operar coisas nobres e justas devido à sabedoria prática, devemos voltar um pouco atrás e partir do seguinte princípio. Assim como dizemos que algumas pessoas que praticam atos justos não são necessariamente justas por isso, referimos-nos às que praticam os atos prescritos pela lei, quer involuntariamente, quer devido à ignorância ou por alguma outra razão, mas não no interesse dos próprios atos. Embora seja certo que tais pessoas fazem o que devem e todas as coisas que o homem bem deve fazer, parece que, do mesmo modo, para alguém ser bom é preciso encontrar-se em determinada disposição quando pratica cada um desses atos. Numa palavra, é preciso praticá-los em resultado de uma escolha e no interesse dos próprios atos. Ora, a virtude torna reta a escolha. Mas que coisas sejam aptas por natureza, por em prática a nossa escolha, não as aprendemos da virtude, e sim de outra faculdade. Devemos ater-nos um pouco nesses assuntos e falar deles mais claramente. Existe uma faculdade que se chama habilidade, e tal é a sua natureza, que tem o poder de fazer as coisas que conduzem ao fim proposto e a alcançá-lo. Ora se o fim é nobre, a habilidade é digna de louvor. Mas se o fim formal, a habilidade será a simples astúcia. Por isso chamamos de hábeis ou astutos os próprios homens dotados de sabedoria prática. Esta não é a faculdade, porém não existe sem ela. e esse olho da alma não atinge o seu perfeito desenvolvimento sem o auxílio da virtude, como já dissemos e como aliás, é evidente. E a razão disto é que os silogismos em torno do que se deve fazer começam assim: visto que o fim, isto é, o que é melhor, é de tal e tal natureza, reticências. Admitamos, no interesse do argumento, que, seja ela qual for, só o homem bom a conhece verdadeiramente, porquanto a maldade nos perverte e nos leva a enganar-nos a respeito dos princípios da ação. Donde está claro que não é possível possuir sabedoria prática quem não seja bom. Devemos, por isso, voltar mais uma vez a considerar a virtude, pois nela se observa uma relação do mesmo gênero. Assim como a sabedoria prática está para a habilidade, não sendo a mesma coisa, mas semelhante, a virtude natural está para a virtude na acepção estrita do termo. Com efeito, todos os homens pensam que, em certo sentido, cada tipo de caráter pertence por natureza aos que o manifestam. E que desde o momento de nascer, somos justos ou capazes de nos, de nos dominar, ou bravos, ou possuímos qualquer outra qualidade moral. Não obstante, andamos em busca de outro bem que, propriamente, seja tal. Queremos que essas qualidades existam em nós de outro modo, pois que tanto as crianças como os brutos têm as disposições naturais para essas qualidades, mas quando desacompanhadas da razão, elas são evidentemente nocivas. Só nós parecemos perceber que elas podem conduzir-nos para o um mau caminho. Como um corpo robusto, mas privado de visão, pode cair desastrosamente devido a sua cegueira. Mas, depois de haver adquirido a razão, Haverá uma diferença no seu modo de agir e sua disposição. Embora continuando semelhante ao que era, passará a ser virtude no sentido estrito da palavra. Por conseguinte, assim como naquela parte de nós que forma opiniões existem dois tipos, a habilidade e a sabedoria prática, também na parte moral existem dois tipos, a virtude natural e a virtude no sentido estrito. E destas, a segunda envolve sabedoria prática daí o afirmarem alguns que todas as virtudes são formas de sabedoria prática e Sócrates tinha razão a certo respeito mas a outro respeito andava errado errado em pensar que todas as virtudes fossem formas de sabedoria prática mas certo em dizer que elas implicam tal modalidade de sabedoria temos uma confirmação disto no fato de que ainda hoje, Todos os homens, quando definem a virtude, após indicar a disposição de caráter e seus objetos, acrescentam aquilo, isto é, aquela disposição, que está de acordo com a reta razão. Ora, a reta razão é o que está de acordo com a sabedoria prática. De certo modo, pois, todos os homens parecem adivinhar que essa espécie de disposição, a saber, a que está de acordo com a sabedoria prática, é virtude. Nós, poremos, devemos ir um pouco mais longe, pois não é apenas a disposição que concorda com a reta razão, mas a que implica a presença da reta razão, que é virtude. E a sabedoria prática é a reta razão no tocante a tais assuntos. Sócrates, por conseguinte, pensava que as virtudes fossem regras ou princípios racionais. Pois a todas elas considerava como formas de conhecimento científico, enquanto nós pensamos que elas envolvem um princípio racional. Do que se disse, fica bem claro que não é possível ser bom, na acepção estrita do termo, sem sabedoria prática, nem possuir tal sabedoria sem virtude moral. E desta forma, podemos também refutar o argumento dialético. De que as virtudes existem separadas umas das outras. E o mesmo homem não é perfeitamente dotado pela natureza de todas as virtudes, de modo que poderá adquirir uma delas sem ter ainda adquirido uma outra. Isso é possível no tocante às virtudes naturais. Porém, não há aquelas que nos levam a qualificar um homem incondicionalmente de bom, pois com a presença de uma só qualidade, a sabedoria prática, lhe serão dadas todas as virtudes. E, evidentemente, ainda que ela não tivesse valor prático, não seria necessária por ser a virtude daquela parte da alma de que falamos. E não é menos evidente que a escolha não será certa sem sabedoria prática, como não o seria sem virtude. Com efeito, uma determina o fim, e a outra. Nos leva a fazer as coisas que conduzem ao fim. Mas nem por isso domina ela a sabedoria filosófica, isto é, a parte superior de nossa alma. Assim como a arte médica não domina a saúde, pois não se serve dela, mas fornece os meios de produzi-la e faz prescrições no seu interesse, porém não a ela. Além disso, sustentar a sua supremacia. Equivaleria a dizer que os deuses são governados pela arte política, porque esta faz prescrições a respeito de todos os assuntos do Estado.